Salve pessoal! Nesse vídeo eu gostaria de compartilhar com vocês uma forma de estudar a escala alterada que imediatamente a gente já consegue fazer música com a escala, ou seja, estudar a escala de uma forma musical. É muito comum um voicing muito representante da escala alterada, é esse voicing aqui, por exemplo, Lá alterado, que vai resolver muito bem para Ré maior, ou Lá alterado, resolvendo em Ré menor. Certo? Agora, se eu fizer uma análise nesse acorde, por que que ele é tão importante, né? Se eu fizer uma análise, eu tenho aqui a fundamental do Lá, a sétima bemol, a terça, a décima terceira bemol, a nona aumentada e a nona bemol. Ou seja, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis notas. Ok? Ou seja, se a escala alterada tem sete notas, e aqui eu já tenho seis, só faltou uma nota para mim ter a escala alterada. Ok? Então, se eu para mim ter toda a escala alterada, é interessante eu pensar dessa forma. Aqui eu tenho a fundamental do Lá. Aqui é sétima bemol e a terça. Ou seja, fundamental e trítono. E aqui eu tenho as notas que vão gerar tensão, que é a décima primeira aumentada, a décima terceira bemol, a nona bemol e a nona aumentada. Ou seja, se eu tocar aqui, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete notas. Logo, se eu toco isso, eu estou tocando a escala alterada. Comumente se fala que quando eu tenho um acorde dominante e quero som alterado para ele, eu vou tocar a escala menor melódica meio tom acima desse acorde, logo si bemol menor melódica. E sim, vai gerar o som alterado. Porém, eu não gosto dessa forma de pensar e ter que fazer cálculo, né? Tocar um tom em meio acima, meio tom acima. Por quê? Porque é interessante eu sempre estabelecer os intervalos perante a fundamental. É mais fácil ouvir dessa forma. Porque, por exemplo, quando eu penso si bemol menor melódica, a fundamental do si bemol é o si bemol, só que perante ao lá, essa nota aqui é a nona bemol. É outro som, é outro intervalo. Então, eu gosto muito de pensar sempre os intervalos em relação à fundamental, ok? Voltando para o nosso acorde novamente, que tão bem representa o som da escala alterada. Agora, se eu pegar aqui, por exemplo, então eu tenho as notas Dó, notem novamente que aqui eu tenho Lá, Sol, Ré bemol, Fá, Dó, Si bemol. Se eu pegar essas notas, Dó, Si bemol, Lá, Sol, Fá, Ré bemol. Notem que eu tenho aqui, por exemplo, na primeira oitava, então a nona aumentada do Lá, nona bemol, fundamental, sétima bemol, décima terceira bemol, terça. Primeira oitava, segunda oitava, nona aumentada, nona bemol, fundamental, sétima bemol, décima terceira bemol, terça. Agora, olha que interessante, se eu começar a pensar dessa forma, em estudar de uma forma a qual eu consiga entender esse ritmo que existe na escala alterada, que ela gera uma tensão para ter uma resolução. Por exemplo, se eu partir da nona aumentada, sempre importante já linkar o som com um acorde. O que quer dizer isso? Que quando eu consigo tocar esse acorde, eu já visualizo o Lá aqui e visualizo esse voicing. Automaticamente que eu tenho o acorde, eu tenho a frase. Olha que interessante se eu colocar uma articulação. É exatamente as notas que a gente viu, só que é exatamente esse som de forma melódica. Certo? Por exemplo, se eu tenho 2, 5 para Ré maior, Mi menor com sétima, 2, Lá alterado, resolvendo aqui na quinta do Ré. Quinta do Ré. Ok? Agora, o interessante, então novamente essa frase, acorde, frase. Agora é muito interessante sempre ter uma referência na sexta corda e uma forma de visualizar na quinta corda. Então, se eu pegar aqui, por exemplo, esse Lá alterado aqui, tem a fundamental do Lá, terça, sétima bemol, nona aumentada. Comumente a gente faz isso com esse voicing em nona aumentada.
nona bemol, resolvendo na quinta do Ré. Agora, se eu pegar a mesma ideia, nona aumentada, nona bemol, fundamental, sétima bemol, décima terceira bemol, terça, nona aumentada, nona bemol, resolve na quinta do Ré. Certo? Agora olha que interessante, se eu pegar um tema, por exemplo, como Autumn Leaves, certo? Eu tenho na tonalidade de Sol maior. Então eu tenho Lá menor, o 2, depois eu tenho Ré 7. Se eu quero dar o som alterado para ele, eu já visualizo resolvendo em Sol maior, a mesma visualização daqui. Ou seja, eu sempre linko essas ideias com o próprio shape do acorde. Eu tô fazendo o quê? Transformando o acorde em forma melódica. Agora, olha que interessante, então, novamente, Autumn Leaves. Ré. Resolve em Sol. Dó com sétima maior. Quarto grau do campo harmônico de Sol. Agora, um 2, 5 para Mi menor. Faço o menor com sétima e quinta bemol. Si com sétima, novamente, Si alterado. Resolvendo em Mi menor. O Mi vai ficar dominante para ir para Lá menor. Olha que interessante como é fácil de ouvir. Dó. Fá sustenido menor com sétima e quinta bemol, Si alterado. Logicamente que eu não preciso tocar o acorde, eu só estou mostrando para que vocês consigam ver a ideia de transformar o shape do acorde numa ideia melódica, mas eu posso só também tocar a frase. Ok? Agora é interessante que eu parti da nona aumentada. Eu posso também partir da nona aumentada de forma ascendente, por exemplo. Nona aumentada, terça, décima terceira bemol, sétima, fundamental, nona bemol, nona aumentada, nona bemol, resolve na quinta do Ré, ou seja, Agora, se eu trazer para essa região aqui, nona aumentada, terça, décima terceira bemol, sétima bemol, fundamental, nona bemol, nona aumentada, ou seja, se eu trazer isso para Autumn Leaves, fácil ouvir o som da escala, certo? É super fácil ouvir e tocar ela dessa forma. Agora, interessante que eu posso partir também da nona bemol, resolvendo na terça do Ré. Olha só. Novamente. Por exemplo, um 2, 5, Mi menor com sétima. 2, 3, 4. Se eu pegar aqui, eu já visualizo a nona bemol. Nona bemol. Resolvendo na terça maior. Se eu fosse resolver na terça menor. Resolvendo na terça menor do Ré, nesse caso. Né? Se eu pegar, por exemplo, então, Autumn Leaves. Outra ideia também. Certo? Fazer de forma ascendente da nona bemol. Olha que frase maravilhosa. Eu estou pegando essas seis notas e transformando numa melodia. Resolvendo na sétima maior do Ré ou na quinta. Se eu trazer para cá, partindo da nona bemol. C
Certo? Se eu pegar, por exemplo, autumn leaves. Então, primeiro de forma descendente. Olha só. Notem que é a mesma visualização daqui que eu fiz aqui para o lá. Eu fiz aqui. Vai para o dó. Fá sustenido menor com sétima e quinta bemol. Ou si alterado. Resolvendo na terça menor do mi. Agora mi 7 novamente. Resolvendo na terça do lá. Certo? Novamente. Dó. Fá sustenido menor com sétima e quinta bemol. Fácil de ouvir. Agora, se eu fizer de forma ascendente, certo, vai pro dó, faço de menor com sétima e quinta bemol, mi, ré alterado, faço de menor com sétima e quinta bemol, si alterado. Olha que interessante, novamente. Descendente. Ascendente. Super fácil de ouvir. Agora, se eu partir a fundamental, resolvendo na terça do ré, olha que lindo, fundamental, sétima bemol, décima terceira bemol, terça, nona aumentada, nona bemol, fundamental, sétima bemol, resolve na terça do ré. Olha que maravilhoso. Pegando aqui, se eu resolver para menor, ok? Também eu posso partir da fundamental de forma ascendente. Olha como é fácil ouvir a tensão para resolução. Se eu pegar aqui. Certo? É muito fácil ouvir a escala dessa forma. Por exemplo, um 2-5, partindo da fundamental. Nessa região. Se eu colocar no autumn leaves, partindo da fundamental. Subindo. Certo? Notem que eu estou sempre. Já visualizo o acorde, já visualizo a frase aqui dentro. Dó. Fá sustenido menor com sétima e quinta bemol. Já visualizo a frase. Porque eu tenho um acorde aqui. Voltando, já visualizo o acorde. Super interessante estudar dessa forma. Partindo da sétima bemol, tenho sétima bemol, voltando para o lá. Lá. Décima terceira bemol. Terça. Nona aumentada. A fundamental, a sétima, novamente. Décima terceira bemol do lá, que vai resolver na terça do ré. Ou seja. Olha novamente como é fácil ouvir. Partindo aqui da décima terceira bemol, da sétima bemol, visualizo o acorde, sétima bemol, certo? E resolvendo para menor ficaria, poderia resolver na nona do acorde menor, que vai ficar lindo, por exemplo, novamente. Por exemplo, se eu colocar no autumn leaves,
Normalmente partindo da sétima bemol, agora também de forma ascendente, olha só. Novamente. Olha que frase linda. Novamente. O resolvendo para menor. Na terça menor do Ré ou na nona. Certo? Se eu colocar no alto livres agora, então, partindo da sétima, por exemplo. Já visualizo, por exemplo, o Ré 7 aqui, na quinta corda. Ré alterado. Já visualizo a sétima aqui, como a gente viu alterado. Visualiza a sétima. Ré alterado. Visualiza a sétima. Resolve na terça do Sol. Dó. Agora, Si menor com sétima. Si alterado. Já visualiza aqui a sétima bemol. Resolvendo na nona do Mi. Vai voltar. Já visualiza aqui a sétima do Mi. Resolvi na nona do Lá menor. Ré 7. Faço menor com sétima quinta bemol. Si. Mi. Certo? Super fácil visualizar dessa forma. Partindo, por exemplo, da décima terceira bemol. Posso ter a frase. Resolvendo na fundamental, ou seja, décima terceira bemol, terça, nona aumentada, nona bemol, fundamental, sétima bemol, décima terceira bemol, resolve na terça. Novamente. Resolvendo na fundamental, né? Nessa região. Agora, resolvendo ela para menor, por exemplo. Também na fundamental, né? Que era interessante. Ou na nona. Soa bem também para acorde menor e também no maior, né? Colocando em alto livres, então, partindo da 13ª bemol. Já vi isso, por exemplo, aqui. Já visualizo, por exemplo, a. Então, super fácil de conseguir ouvir, visualizar quando visualizo a escala. Aliás, esse som do acorde de forma melódica, né? Fica muito mais fácil conseguir ouvir ele. Agora, por exemplo, partindo da terça. Por exemplo, partindo da terça. Terça, nona aumentada, nona bemol, fundamental, sétima bemol, décima terceira bemol, terça, nona aumentada. Poderia resolver na quinta do Ré, olha só. Certo? Se eu fizer aqui, por exemplo, agora, nessa outra região. Partindo da terça, eu posso fazer uma oitava acima, por exemplo. Resolvendo na quinta do Ré. Ou seja, terça do Lá. Nona aumentada. Nona bemol. Fundamental. Sétima bemol. Décima terceira bemol. Terça. Nona aumentada. Resolve. Ou seja. Se eu pegar, por exemplo, um 2-5. Cinco para Ré, Mi menor, essa região. Novamente. Se eu pegar no Autumn Leaves, terça do Ré, partindo do Si, por exemplo, aqui, resolvendo na quinta do Mi menor. Certo? Normalmente aqui o Si fica mais fácil de compreender.
resolvendo a própria fundamental também, certo? Agora visualizando aqui já o Mi7, também poderia, por exemplo, voltando para o Lá alterado, essa frase de forma ascendente, olha que interessante. Terça do Lá, de forma ascendente, terça do Lá, décima terceira bemol, sétima bemol, fundamental, nona bemol, nona aumentada, terça, décima terceira bemol, resolve na terça, ou seja, novamente. Olha só no alto leaves, partindo da terça. Partindo, por exemplo, aqui do Lá, do Si, perdão, Si alterado. Resolvendo na nona do Mi, olha só. Partindo aqui da terça do Mi, por exemplo, aqui nessa. Olha que legal. Outra partindo da terça. Ré. E aqui. Ah, novamente. Várias possibilidades, né? Então é muito legal estudar dessa forma, pegar uma escala e estudar esses pontos de conexão, né? Você conseguir conectar a escala que gera tensão para a escala que vai ter a resolução. Então é muito importante praticar partindo dos pontos da escala para ir meio que estudando essa medida da tensão aonde vai gerar a resolução. Valeu, pessoal! Espero que tenham curtido. Abraço e até o próximo vídeo.